Mais uma época de sucesso para o madeirense Francisco Abreu. Ao título de vice-campeão nacional de velocidade de turismo, o madeirense conquistou o título inédito, o de campeão ibérico, TCR. O piloto reuniu patrocinadores, amigos e adeptos para oferecer um dia de emoções do desporto automóvel no Autódromo do Estoril. Um dia acompanhado com sabores da Madeira que os vários convidados puderam experimentar. Pelo Volkswagen Golf GT TCR à volta da pista passaram algumas caras conhecidas, como atrizes, também atores de novelas portuguesas, bem como o presidente do Marítimo. Vamos embora, Almada. Ele que é um dos patrocinadores do piloto madeirense. Nervos, para quem não está habituado. Estou mais habituado com o Francisco e por isso ele é que está nervoso, não sou eu. Agora o Daniel Ramos já lhe pode dar sustos que mais do que este já não apanha. Não, eu é que prego alguns sustos ao Daniel, não, ele a mim não prega sustos. Há 30 anos que ando nestas andanças, quer no desporto automóvel, quer no desporto de bola no pé, que às vezes vai para a cabeça e quando sobe a cabeça é que é pior. Está mais convencido do patrocínio, vai haver mais dinheiro para um ano ou não? Não, isto não se trata de dinheiro, trata-se de relacionamento e de investimento. E o investimento, quando é feito a nível nacional e internacional, é sempre um investimento bem feito. E quisemos também saber de um dos principais patrocinadores da equipa Nova Driver do madeirense Francisco Abreu, o retorno da marca neste projeto. O tipo de marca que patrocina, que é a Kington, que é a ferramenta manual, está diretamente ligada à indústria automóvel e, portanto, às reparações e tal. E, portanto, enfim, se quiser perguntar a quantificação da passagem para o outro lado, enfim, não lhe sei dizer. Agora que de facto se vê na televisão, se vê depois nestes eventos, enfim, que depois proporcionam em revistas e em redes sociais e essa história toda. E o ano foi para o madeirense de dois títulos, o de campeão ibérico e de vice-campeão nacional, porque o de campeão nacional escapou por entre os dedos. O nosso melhor momento este ano foi a vitória em Vila Real, onde vínhamos a recuperar pontos perdidos na corrida de Portimão. Tivemos um azar no adversário de Cundos. Fomos para Braga a recuperar no campeonato. Correu-nos mal a corrida de Braga. Fomos para a última corrida, onde já não tínhamos hipótese de sermos campeões nacionais. Conseguimos o título ibérico. Fomos vice-campeões nacionais. Na minha opinião, a chave foi Braga, porque era uma corrida onde esperávamos, portanto, a meio do campeonato, estarmos muito fortes e correndo-nos muito mal. Nós estivemos sempre em discussão pelo título até ao fim. O que definiu depois o campeão nacional foi a questão dos detalhes. Por outro lado, conseguimos, nas provas que pontuavam para a Ibéria, conseguimos ser nós mais eficazes e ganhar então o TCR Ibérico, que acabou de ser um título bastante importante também. A máquina para este ano levou um upgrade em termos de aerodinâmica para uma temporada que deveria ser de entendimento e sucesso entre Portugal e Espanha, e não foi. Os promotores de cada campeonato e as federações não se conseguem nunca entender por causa da questão técnica dos pneus e nunca se percebe porquê, e então não sei como é que vai ser para o ano, mas eu espero que na ideia seria sempre ter uma grelha de 20 carros, é sempre melhor do que ter 10 aqui e 10 em Espanha, a ideia é sempre essa. Um grande upgrade em termos aerodinâmicos, também os upgrades portanto, nas rampas do autoblocante. Há bastantes diferenças, principalmente em pistas longas com muito grip, ou com bastantes curvas com downforce, portanto, acaba por fazer muita diferença. E nestas coisas das corridas, para ter sucesso, há vários fatores a ter em conta. A equipa, diz Francisco Cabra, que é uma equipa profissional e muito eficaz. A família, o pai, é o melhor amigo, o grande entusiasta desde miúdo. O meu melhor amigo, digamos assim, é a pessoa que trabalha nisto, ou está comigo nisto desde miúdo, foi ele que me incutiu este vício, digamos assim, e a pessoa que mais me ajuda neste mundo é com certeza o meu pai. Sentes um piloto realizado? Bastante, vou fazer aquilo que mais gosto e desde os meus 7 anos, portanto, graças a Deus tenho conseguido correr todos os anos, desde os cortes. Sei que a possibilidade, portanto, de parar de correr existe, não é? Ela está lá. A partir do momento em que os nossos patrocinadores digam que isto não lhes acrescenta valor,
a partir do momento nós temos que ir logo pensar à frente, temos que ter outro pensamento. Ou seja, conquistar títulos não é sinónimo de continuidade. Exatamente. O sinónimo de continuidade, às tantas, hoje em dia, que é importante num desporto como este, é fazer o tal dia que nós estamos a fazer hoje e trazer aqui um bom ambiente, onde toda a gente possa desfrutar um pouco também das corridas, dos carros. Nas corridas dentro do Golf é onde o Francisco Abreu passa a maior parte do tempo, mas também há outros locais quase sagrados. Além do paddock, o camião da Nova Driver é onde tudo acontece e as decisões se tomam. Venho aqui, posso passar assim algum tempo sozinho, a pensar... Esse género de retiro. A tal soneca... Portanto, passo aqui um tempo e depois, antes das corridas ou antes dos cronos, falamos para ver o que é o ponto de situação, vamos com isto, setup, alteramos isto e aquilo. Estas são as nossas estratégias, portanto, podemos atacar mais nesta corrida, podemos atacar mais na próxima corrida, portanto, é aqui onde podemos fazer as tais decisões internas, onde não convém os adversários ouvirem, não é? E então a gente recolhe aqui ao camião para termos essas conversas. E depois de 2 anos de TCR e um título de campeão ibérico, chegou a altura de reunir apoios para tentar dar o salto. Deitar este know-how fora, passado 2 anos, acabava por ser talvez não a decisão mais correta, por isso vou tentar reunir os nossos parceiros todos, os nossos sponsors, tentar reunir um bom budget e ver se no próximo ano conseguimos dar um passo acima. E isso aqui é o sonho, é o europeu, TCR? Um deles, sim. Gostava bastante de fazer o europeu TCR. Este próximo ano vão ser 7 provas, com um ritmo elevado. Acho que era o que precisava também para ter, portanto, para conhecer outras pistas, outras curvas, portanto, outros pilotos, ainda mais competição, portanto, só vem acrescentar valor também, como a mim, como piloto, e como, por exemplo, a Nova Drago, como equipa. Acho que estaríamos muito preparados para fazer um TCR europeu. Falta muito para confirmar isso? Ah, eu penso que a esta altura é sempre complicada, do dezembro, janeiro, é sempre quando se tenta achar os apoios. Vai depender um pouco também do quem gera aqui o projeto a nível de patrocinadores, é da parte do Francisco, não é? Nós, como equipa, já temos toda a experiência e o carro preparados para isso. E ficamos a torcer para que o início do ano traga boas novidades para o madeirense Francisco Abreu.